A expectativa sempre é boa, né? Mas a estreia tem aquele friozinho na barriga. Mas depois dos 10 minutos que entra em campo, tudo passa. E a gente está bem preparado pro torneio. Então a gente ficou uns 2 meses treinando, porque teve o brasileiro também, mas a maioria ficou treinando. E a gente treinou forte junto com o professor Vadão, passando as coisas pra gente chegar aqui e fazer o nosso papel, né? Que é tentar vencer o torneio.